Oi, gente, eu sou a Jéssica e eu estou por trás da Imani desde 2016, trabalhando só com macramê. E hoje, depois de muito estudo e muitos erros, eu aprendi bastante e compartilho dessa minha experiência através de cursos e também faço tutoriais de várias peças minhas para incentivar cada vez mais a prática dessa arte. O curso de hoje, ele é voltado para pessoas que são iniciantes no macramê, tanto aquelas que já sabem alguma coisa e querem aprender mais, quanto aquelas que ainda não sabem nada e estão começando do zero. Então a gente vai ver questões como os materiais utilizados, tanto os tipos de fios e as diferenças entre eles, quanto os materiais de apoio que seriam legais de você investir, os nós que a gente costuma mais utilizar e diferentes jeitos de fazer eles, e algumas dicas para deixar o trabalho mais fácil. A gente vai produzir juntos duas peças que têm planejamentos bem diferentes. A primeira é um suporte de plantas, que te dá uma noção para fazer peças que são lineares, como uma alça de bolsa, um chaveiro, uma pulseira. E a segunda peça é uma bandeira de parede, que te dá uma noção melhor da combinação entre os nós para criar uma peça que tenha largura e comprimento. E daí fazer peças como um tapete, uma luminária, uma bolsa. O macramê em si, ele é uma técnica muito versátil, então você sabendo só o básico já dá pra fazer muita coisa. E depois que você começa, não dá mais vontade de parar. Então eu espero que no final desse curso você acabe se apaixonando pelo macramê tanto quanto eu.